Fala, nação rubro-negra, tudo bem com vocês? Fly Geral TV na área, galera. O Atlético Mineiro tá chorando tanto que é capaz de alagar Belo Horizonte inteira. Conseguiram tomar o posto do Botafogo e eles querem agora uma reunião com a comissão de arbitragem. E parece que já tá funcionando, porque o árbitro para essa partida vai ser o Wilton Pereira Sampaio. Bem complicada essa situação. Em relação ao João Gomes e Lázaro, só pode ser piada o aumento oferecido pelo Flamengo para esses dois atletas, principalmente para o João Gomes. Periga muito da gente perder ele no meio do ano. Em relação ao Vidal, já conseguiu se desvencilhar lá da Inter de Milão e agora é atleta do Flamengo, não tem para onde escapar, vai ser mais um da nação rubro-negra. E em relação ao Wendel, o Wendel ele quer vir para o time do Flamengo, mas o Zenit ofereceu um aumento salarial e também extensão do contrato para segurar o seu principal atleta. Essas e outras vocês encontram agora na Flagela TV, mas antes disso, deixe seu like, se inscreva no canal. E vamos para as notícias, que é o que interessa. Incrível! Incrível! Nada é impossível! Isso aqui é Flamengo! E esse ataque histérico do Galo Mineiro, Galo Depenado, conseguiu assumir o posto do Botafogo e agora é eleito o time mais chorão do Brasil. Segundo a Rádio Itatiaia, o Atlético Mineiro está aí a ponto de conseguir uma reunião com a comissão de arbitragem quando chegar no Rio de Janeiro, porque aqui a sede da CBF é aqui no Rio de Janeiro. Os caras estão mesmo mexendo os palitinhos por detrás dos bastidores. E com certeza a CBF está ouvindo o Atlético Mineiro, e para essa partida de agora contra o Atlético Mineiro pela Copa do Brasil, adivinhem quem é o árbitro? O árbitro é o árbitro do hat-trick. É o Wilton Pereira Sampaio. Ele foi o árbitro das últimas três eliminações do Flamengo na Copa do Brasil. Engraçado, né? Que esse Rodrigo Caetano aí, o Atlético Mineiro, vai, faz um monte de coisa. O Rodrigo Caetano chuta a porta da arbitragem ali e praticamente nada acontece. O Atlético Mineiro tem uma entrada na CBF que é surreal. Será que é porque a MRV patrocina, dá algum tipo de patrocínio também para a CBF? É brincadeira, é uma piada isso aí. É o Galo histérico, depenado e desesperado. Gabigol falou a palavra inferno e já estão desesperados. O consórcio Maracanã falou: ó, tá um calor aqui dos infernos aqui no Maracanã. É capaz do Atlético Mineiro ir lá no STJD contra o consórcio Maracanã. É uma choradeira danada, uma choradeira que vem funcionando já, que eles colocaram mais uma vez o pífio, o tendencioso árbitro, o Wilton Pereira Sampaio. Que Deus nos ajude nesse jogo e a nação rubro-negra com certeza vai fazer a parte dela. E pode vir, Atlético Mineiro. Bem-vindo ao inferno que vai ser o Maracanã para vocês. E nação rubro-negra, só pode ser piada dessa diretoria. Não é possível que o Flamengo vá me oferecer para Lázaro e principalmente para o João Gomes o salário que está propondo para oferecer. Não é possível, cara. Flamengo tá querendo se desfazer, não é, não é, cara, vou botar uma comparação para vocês aqui. O Lázaro, ele recebe em torno de 50 mil e a proposta do Flamengo, segundo o Vene, é que ele receba ali em torno de 80 mil reais para renovar. E em relação ao João Gomes, que ele receba 90 mil reais para renovar com o time do Flamengo. Tá de sacanagem, não é possível, né? É uma piada, não pode ser verdade isso, que o João Gomes, um dos principais jogadores do Flamengo, receba uma proposta de salário tão pífia quanto essa. Isso não é valorizar o atleta. Isso não é pagar o que o atleta merece receber. Um monte de mosca morta aí, dormindo em campo, que recebe 200, 300 mil. Aí para um moleque, que com certeza vai ter várias propostas para sair do time do Flamengo, o Flamengo me oferece 90 mil reais de salário. Com essa situação, os agentes dos jogadores, eles travaram as negociações. Com razão, né? Porque um salário desse aí, para o que os jogadores vêm fazendo, principalmente para o João Gomes, é uma piada. A título de comparação, o Endrick do Palmeiras, ele tem apenas 15 anos, acabou de completar 16 e recebeu uma. Ali fez o seu primeiro contrato como profissional do Palmeiras. Só para você ter uma ideia, já no primeiro contrato, um moleque com 15 anos que nunca jogou no profissional vai receber 90 mil. E aí no próximo ano 100 mil e no outro 120 mil. Pô, aí para o João Gomes, os caras passam aí, ele deve receber uns 50, 60 mil, passam para 90 mil. Que vergonha, né? Que vergonha. Se eu sou o João Gomes e o Lázaro, eu tento a saída do time do Flamengo. Que é brincadeira, cara. Um monte de, o que eu falei, um monte de jogador aí recebendo 200, 300 mil. Por que não paga pro João Gomes 250 mil, cara?
paga pro Lázaro uns 150, 180 mil. Isso vai onerar os nossos cofres? Tem certeza? O que vai onerar é a gente perder esses garotos aí, principalmente João Gomes, agora na janela do meio do ano, e ficar capenga ali na parte de volante. Isso que é complicado. Queria muito saber a sua opinião. Que ridícula a valorização. Só pode ser piada o que o Flamengo tá fazendo com esses meninos. E nação rubro-negra, falando agora sobre o Wendel. O Zenit está dando uma dificultada sobre a liberação do Wendel para o time do Flamengo. Segundo o jornalista Vene Casagrande, o Zenit ele ofereceu uma proposta de aumento de salário de um dos principais jogadores do Zenit. Para quem não sabe, o Wendel aí é um dos principais nomes do clube russo. Tem feito aí temporadas excelentes. E o jogador ele está muito afim de vir para o time do Flamengo. Ele é rubro-negro de coração. Segundo o paparazzo rubro-negro, ele já comprou até carro aqui no Rio de Janeiro. Estava tudo bem encaminhado. Sendo que o Zenit, ele não quer perder o atleta. Ofereceu para que ele fique lá no Zenit até 2027. Então, ganhou um grande concorrente, o próprio Zenit, o time do Flamengo. A intenção do Wendel é vir para o time do Flamengo, que seja ali por empréstimo, com preço fixado. Mas o Wendel quer vir para o time do Flamengo. Sendo que, com essa proposta aí do Zenit, a gente tem que aguardar. Segundo o jornalista Vene, o Wendel não vai acionar a FIFA para poder ser liberado, ter aquela cláusula de liberação automática. Sendo assim, dá uma dificultada, porque o atleta ele não quer ficar mal com o Zenit, porque caso ele seja emprestado para o Flamengo e volte, ele não queria sair pela porta de trás, né? Não queria acionar a FIFA em relação a isso. Então, galera, a gente tem que aguardar. A intenção do jogador é vir jogar no time do Flamengo, sendo que essa proposta de aumento salarial e também a extensão do contrato até 2027 fazem com que o jogador pense, repense ali, nesse caso, de vir para o time do Flamengo, de ficar tentando forçar ali para o Zenit liberar. Eu quero muito que o Wendel venha jogar no time do Flamengo, porque é um excelente jogador. Vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos, mas é aquela velha história, né? O Flamengo, para vender, é um foguete, parece até o Usain Bolt. E para comprar jogador, trazer jogador, sempre tem aquela novela longa que às vezes vira até uma minissérie. E o Vidal, hein? Foi lá na Itália e agora rescindiu de forma oficial com a Inter de Milão. É jogador do Flamengo, todo mundo já sabe disso. Tá nos braços da nação, mas ainda faltava essa pendência aí dele poder resolver a rescisão com a Inter de Milão. Inter de Milão vai gastar um dinheiro para rescindir contrato agora com ele. Ele vai embolsar uma grana boa, vai vir para o time do Flamengo, vai receber em torno de R$1 milhão. E é isso, galera. Flamengo está aí se reforçando na parte de volante, apesar dele ser um volante com mais idade, já tem 35 anos, sendo que o cara ali voa em campo, tem um preparo físico muito bom, vai dar muitas alegrias à nação rubro-negra. Vamos aguardar para ver se chega outro reforço ali para a parte de volante, né? Já que no meio do ano a janela abre agora, dia 18, e aí a gente fica perigando de perder o João Gomes, né? Porque é um jogador aí que vários clubes estão de olho, o Flamengo não está oferecendo uma valorização real para o atleta. Para mim é uma piada que o Flamengo está fazendo em relação ao aumento aí do João Gomes. E é isso, galera. Vamos partir para cima deles com o Vidal em campo. Imagina, Vidal e João Gomes. Tomara que a gente não perca o João Gomes no meio do ano, porque a gente vai precisar. O Wendel está naquela situação complicada para chegar ali na parte de volante, mas vamos aguardar, porque a vontade do Wendel também é vir jogar no time do Flamengo. A gente reforçando aí a parte de volante, reforçando também a parte do ataque, e a gente está precisando de um lateral. Mas, pelo menos, a gente já sabe que o Vidal não tem para onde escapar, vai ser mais um da nação rubro-negra. Valeu, nação rubro-negra, tamo junto, fiquem com Deus, até a próxima e fui!